moçada Made Mood, e aí, tudo certo com vocês? Para quem não me conhece, sou o Paulo Carvalho e você tá aqui no canal Made Mood, onde a gente fala de carro, picape, caminhonete modificada, como a nossa pérola aqui do sorteio vai ficar. Moçada, negócio é o seguinte, tamo indo levar ela agora lá na Podio Car aqui de Presidente Prudente, pessoal que mexe aqui com lift de suspensão, e vai ficar bacana demais, vocês vão curtir. Pensa que vai dar diferença esse carro, hein? Vai ficar top. Então bora para esse vídeo, não deixe de se inscrever no nosso canal e também deixar aí o likeão e ativar o sininho para receber as notificações de quando sair vídeo desse projeto. Você que gosta de F250, você tá no lugar certo. Pensa num projetão louco. Aqui vai vir retrovisor, vai vir pneuzão, aro 20. Tá? O pneu inclusive já chegou, vou mostrar para vocês nesse vídeo ainda, na hora que a gente voltar lá no galpão. Dá para chegar as rodas, né? Rodas fuel, roda importada, top pra caramba, beleza? Então pensa num projeto de qualidade e esse vai ser top o negócio. Então bora pro vídeo e já avisar vocês, quem quiser participar do sorteio dessa brutona aqui, imaginou você ganhar ela por apenas R$90, isso mesmo. Você pega aí, ó, entra nesse primeiro link aqui embaixo, vai cair lá no WhatsApp, aí você adquire um e-book e já ganha o número da sorte, fechou? Então bora, bora pra mais um vídeo. E ó, vou falar uma coisa pra vocês, pensa no escapamentão, olha rapaz que van bonita, pensa no escapamentão bruto. Bicha ficou top, hein? Ó o picuma, rapaz, chama! Depois a gente vai fazer um vídeo andando, tudo mais. Aqui a gente tá na correria mesmo. Tem que erguer essa caminhonete, fazer os negócios. A moçada já tá me cobrando. Já vou levar pro Natan pintar o porta-copo, que vai aqui. Nós vamos tirar todos esses botãozados aqui. Já não usa mais o difusor, né? Porque nós colocamos diretão. Aí esses botões vão vir pra cá com aquele estilo Baja que a gente colocou na Madalena. Então bora com nós. Chama! Aê, moçada. Chegamos aqui, ó. Aqui na Joaquim Constantino, em Presidente Prudente. Quem gosta aí, ó, quem quiser procurar lift, esse é o Zomi. Trem louco, ó, e ó lá, HVS, tem lá no Mercado Livre também. Bora, bora conhecer o povo. Aí, moçada, chegamos aqui na Podio Car. E, ó, só pra ver o que nós vamos fazer aqui. É, ele vai alinhar, né, vai erguer ela aí aproximadamente 2,5 polegadas. Falei pra ele que eu quero ela bem reta, porque essas rodas aro 20... Esse estilão assim meio americano, eu acho que não orna tanto com a traseira muito alta, né? Então nós vamos fazer ela meio reta. E assim, você pode perceber que ela tem uma diferença nos para-choques, porque ela tem body lift e o rapaz não ergueu. E o body lift, você tá erguendo a carroceria do chassi. Também precisa fazer o suporte do para-choque para ele subir junto. E o rapaz não fez, ó. Pode ver que tá bem, não tá desalinhado, mas ele ficou para baixo. Então, nós vamos tentar resolver isso aqui também, né? E erguer 2,5 polegadas, que é o que falta para entrar os pneus 35. Os pneus 35, eles são uns 3 dedos maior do que o que tá aqui. Aí depois nós arrancamos esse estribo, pra vir com da Made Mood. Daí vocês vão acompanhando. O trem vai ficar show, hein? Aí, moçada, agora eu vou mostrar para vocês, ó. Estamos aqui com o Batata, que é o homem aí. Tranquilo? O Fera. Cara, vocês sabiam que o primeiro encontro nós seis entrou com patrocinador, vocês lembram dessa? Lembro sim. Você e o Rafael entrou com patrocinador, nosso primeiro encontro aqui em Presidente Prudente, tinha lá a Podio Car, e olha só, parceria nossa faz tempo, hein, bicho? É isso aí, Paulinho, com certeza. Tá quanto tempo, mais ou menos, mexendo Paulinho, com isso? Paulinho, estamos 12 anos no mercado aí, Paulinho, nem você veio explicar pra mim o projeto que você queria fazer na caminhonete, eu falei, não, pô, pode trazer pra gente que a gente vai trazer o melhor resultado possível, Paulinho. Ó, esse pessoal é antigo aqui em Presidente Prudente, tá mexendo aí, fez vários projetos, inclusive várias caminhonetes que a gente já filmou aqui no canal, foi eles que fizeram. E aí eu falei, bicho, tem que ser vocês aí, bora. E agora estão com a nova linha aí de lift para suspensão, né, HVS, que inclusive já eu vou mostrar para vocês qual que eles atendem. Mas vamos falar aqui primeiro, que aqui o povo tá agoniado. O que que nós vamos fazer aqui para entrar aqueles... A rodona full, pneuzão 35. O que que você acha que nós temos que fazer aqui, bicho? A gente estudou, viu uma melhor opção. Como ela já está com body de 5, Paulinho, de 5 centímetros, 2 polegadas, nós vamos aplicar mais 2 polegadas de lift, Paulinho. Então a gente vai vir com a preparação dianteira. Top. A gente vai vir com a preparação dianteira, Paulinho. A gente vai fazer uma preparação de bieleta
barra estabilizadora para quê, galera? Para aliviar todo o conjunto de suspensão. Uhum. Para a caminhonete continuar com conforto praticamente de original. Top. Fora isso, galera, a gente vai fazer algumas... Você sabe, eu já vou até falar. Vamos lá, Valer. Você sabe que eu sou o cara que nunca fui a favor, mas sempre fugia de caos pelo que a galera falava. Sim. Né? Eu falo até aqui no vídeo, tipo assim, ó. Eu falo, que eu já falei aqui no canal, que tipo assim, eu fujo de caos, sempre fui mais pro body limit, por mais questão de conforto. Mas, conversando com o Batata, ele falou assim: Paulinho, isso aí é um serviço mal feito. Tipo, o cara chega, sim, coloca sim. O calço, né? E não faz os procedimentos, Paulinho. Porque a galera, vamos lá, assim, a gente tem que estudar tudo, né, Paulinho? Sim. Não adianta nada, vamos lá. Você tem uma caminhonete alta e você não tem conforto. Que nem assim, de repente você quer erguer, mas você não tem. Você tem uma má experiência por causa de uma instalação errada, Paulinho. Não. Então aqui a gente vai fazer um projeto bacana para você, nem tá, sempre Paulinho? O cliente manda. Isso, com certeza. Porque, tipo assim, igual eu falei para ele, o que, que você acha? Se ele falou para mim que se não tivesse os dois de body lift, para colocar 4 polegadas, teria que modificar isso, tudo. Isso, a gente tem também esse tipo de suspensão, a gente teria que fazer um outro tipo de trabalho, tá, não galera? É só chegar e colocar 4 de caos. Não, não, Paulinho. E é isso que acontece, isso, o cliente isso. Chega e fala assim, eu quero 4 de caos. Isso. Aí o cara vai para agradar o cliente e faz. É, Paulinho, aí é dessa forma que acontece, que nem assim, é experiência de mercado, que nem assim, a gente mexe com muita caminhonete, que nem, estamos há 12 anos no mercado, a gente tem a nossa própria linha de produção, temos a nossa própria fábrica. Sim. Então assim, Paulinho, tirando até essas dúvidas, né, não adianta você chegar e colocar calça na caminhonete, porque que nem assim, a gente tem que pensar no conjunto de suspensão. Como que a gente vai aliviar essa suspensão? E quando a gente comprime o conjunto, Paulinho, a gente força todos os componentes da caminhonete. Sim. Então, para fazer um trabalho desse, Paulinho, realmente, a gente tem que baixar a tesoura, baixar a manga. Aí sim, a gente alivia toda a caminhonete. Para quê, galera? Porque é simples, vamos pôr calço. Você vai erguer, mas vamos pensar, cambagem, alinhamento, dirigibilidade do carro. Cara, e cada caminhonete é um caso, né? Isso, cada caminhonete. Essa 250 é de um tipo. A minha 4x4 é de outro, isso. A minha tem 17 centímetros de calça. 17 centímetros. Ela já suporta, tipo. Já é um tipo de suspensão diferente, galera. Trabalha com feixe dianteiro e feixe traseiro. Então, assim, é uma suspensão que a gente consegue usar e abusar um pouco mais, Paulinho. Agora, essa nesse já caso, é mais limitada. Isso, nesse caso aqui já é um pouco mais limitado. Então, galera, isso aí fica uma dica para quem for fazer uma preparação, dá uma consultada antes para ver que tipo de trabalho vai ser feito. Para você não ter uma má experiência, montei e não ficou do agrado. Aqui não, galera, aqui a gente vai fazer um serviço muito bem feito. Inclusive, esse kit que a gente vai montar é o kit que a gente mais comercializa. Com a galera de F1000 ou F250, F1000, Paulinho. Então aqui, assim, já é um kit que tá um bom tempo no mercado. Ah, e top. Porque a gente já tem 2 de body, né? Então a gente vai poder chegar com esse que ele vai colocar aí. Tanto é que ele vai resolver para mim ali no para-choque traseiro, porque o body lift nada mais do que afastar a carroceria e a cabine do chassi. E fica o para-choque para baixo. Então aqui teria que ter um suporte para levantar o para-choque. Aí o Batata já vai ajeitar para nós, para ficar o trem alinhado. E ó, você tava falando para mim que você também vende os kits para quem quiser, tipo, o pessoal de longe. Por onde você vende? Paulinho, por enquanto a gente tem a plataforma do Mercado Livre, vendemos muito no atacado também, mas o nosso foco hoje é Mercado Livre, atender os como nossos que tá clientes. Lá no Mercado Livre aí? É HVS ou tá Podcar? Tá HVS. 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 Aí, olha os envios já. É assim que eu gosto. Tem muita gente que tem muito marketing e pouco envio. Aqui não, aqui nós já vai mostrando os envios, ó. Isso aqui é sinal que tá dando certo. Aí, Paulinho, e assim, eu mostrando pra você até em relação à qualidade dos kits, tá, galera? A gente trouxe aqui alguns dos nossos produtos, tá? A gente tem uma gama bem ampliada de... Tem de tudo que é tipo picape, caminhonete, praticamente. É, praticamente quase todas, Paulinho. Então, assim, a gente desenvolveu da melhor forma possível um kit de extrema resistência, tá? Sim. Isso aqui é o que a gente vai montar na sua caminhonete. Então, galera, isso aqui é aço, tá? É um material que não vai dilatar. Paulinho, você não vai ter problema de furo errado. Então, aqui é tudo usinado e furado em CNC, tá, Paulinho? Então, assim, são medidas exatas, tá? A gente não vai fazer uma peça paralela com outra. Então, assim, toda a medida que vai dar uma medida exata.
Aí aqui, moçada, aqui tem pra Saveiro, tem pra Estrada, Montana, tudo que é tipo de veículo, você procura lá no Mercado Livre. E os homens, ó, aqui, ó, pra vocês verem, HVS e suspensões, tá? Não é porque eu tô na frente dele, não, mas eu ouvi falar muito bem da marca, do material. Então eu falei, não, então vamos embora lá mexer com batata. Porque vocês sabem, aqui nós não vem com porcaria, não. Só indico coisa boa pra vocês. E quem for de Presidente Prudente ou da região, pode trazer aqui que vocês já montam também. Com certeza, já sai aqui. Olha, ó, já tem serviço, ó. Tem aqui os BF, tá? Tem ali, ó, Gabriel matando serviço, né? Ó, aqui, ó, F1000 Zona. Aqui eu vou falar pra você, o pessoal mais tem dúvida, cara. Porque lembra aquela F1000 branca que a gente tinha? Ela era erguida. Sim, sim. E ela era erguida, acho que 10 centímetros, 12 centímetros, uma coisa assim. Essa... E ó, e é um desafio, todo mundo fala isso. E aqui essa... você tá erguendo quantos? 12, Paulinho. Nossa! Cliente que... Os 12 centímetros nessa caminhonete. 12 aqui, tá centímetros. Os detalhes dela aqui pra começar a montar, viu? Aí, moçada, só pra vocês verem. E aqui não é só chegar e montar um negocinho simples, não, moçada. Isso aqui tem todo um monte de peça que tem que fazer pra baixar, né, os componentes. Fica legal pra caramba. É só chegar e montar, não. Faz alinhamento e tudo mais. Ali atrás é a parte da produção. Pensa, ó, dá uma olhada nos estoques dos homens. É isso aí. Quem for de Presidente Prudente, aqui é Joaquim Constantino. Qual tá o número aqui? 1105. Olha aí. 1105. Só chegar aqui e falar, ó, vim pela Made Mood. Que até o tratamento é diferente. Eu tenho até cafezinho. Com certeza. Isso aí. Então, ó, tá na tua mão. Pode deixar, Paulinho, com a gente. A bucha é tua. Deixa com nós. Você sabe que eu sou enjoado, mas sim, a galera que segue é pior ainda. Eles não, são mais. Né? Pode deixar que a gente vai trazer o melhor resultado possível, Paulinho. E com certeza a gente vai passar aí o feedback para vocês, falar para vocês. E aí, calço, deu bom, entendeu? Nós vamos passar tudo para você. Como que é a estabilidade? Você sabe que a gente fala mesmo. Então bora. Bora que eu tô ansioso para esse negócio aqui. E, moçada, eu vou falar pra você, aqui de Presidente Prudente... Você... Ah, Paulo, mano, sou de Presidente Prudente. Ele dá várias dicas lá no Instagram também. Qual que é o Instagram de vocês? Olha, é arroba, segue lá, rapaziada, arroba podeuncarpp. Segue lá que ele dá bastante dica, né? Não é só questão de vender, a gente que gosta isso do que tá fazendo, a gente ensina a moçada, dependendo se vai comprar calça aqui ou não, beleza? Mas... compra, que aqui é confiança, filho. Eu já vi cada coisa nesse mercado aí, por isso que eu fujo de calça. Se eu visse um estranho bonito desse aqui, claro que eu ia comprar isso aqui. Mas na minha época, era umas chapinhas. Os caras colocam umas latinhas assim, sabe? Paulinho, e uns caninhos. Aí fala, ah, isso aqui vai suportar. Que jeito que eu vou falar que isso aqui lá vai suportar o meu peso, rapaz? Tá doido, que lá vai rachar no meio. Aqui não, moçada, ó. Se liga só. Aqui é... ferro puro, meus amigos. Quero ver. Aí eu quero vir entortar. Bora. Então é isso aí. É, agora eu vou mostrar pra vocês os pneus que tá lá no galpão, né? Vocês vão ver que o trem vai ficar show. E moçada, chegamos aqui na loja, dá uma olhada nos produtos top. Lançamos os bonezão. Galera sempre pergunta nos vídeos. Entra no site aí, ó. www.mademood.com.br. Lá você adquire todos os nossos produtos. Ponteira, tem vários acessórios automotivos legal. Ó, olha galpãozão de respeito. Só lembra da Silvia? Silvia era a dona do meu sogro. Também só falta o retrovisorzão. Aqui tá a Madalena. E aqui tá os brinquedos. Isso mesmo, olha os brinquedinhos. Esse aqui é a roda do projeto da nossa Marlizona, tá? A gente emprestou aí do Fábio até chegar às nossas 22. Só que, cara... falar pra você, viu? Eu gamei nessas 24 aqui, não sei não. O que vocês acham? Fico com elas ou não? Só que eu acho que esse pneu vai ser pequeno. Aí nós vamos ter que vir com 40, que é um pouco maior. E aqui também tá o pneu do nosso projeto. Que esse aqui é o 35x12,5 do aro 20. Esse que a gente vai colocar na F250. Olha só, aqui é pneuzão, hein? O aro 20, ele fica mais pneuzão e rodão, tá? Ali... projeto da Silverado, a roda é original, roda pequena e pneu bem maior, né? Aqui da Madalena também é pneuzão e rodão, então vai ser no mesmo sentido ali. Aqui já é uma configuração mais rodão, pouco menos pneu,
Mas vindo com o 40 aqui que a gente quer, talvez orne também. É que esse aqui, moçada, vou falar pra você. Ali, ó, vai ser erguido 5 polegadas na RAM. Então é muito alta, muito mesmo. Então você tem que vir com um jogo de pneu e roda gigante. Por isso que o trem é desse tamanho, tá? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não deixe de deixar o likeão aí, né? De se inscrever no nosso canal. Em breve a gente vai fazer a instalação das peças da 250 e da RAM também. Acompanha aí e ativa o sininho para você não perder as notificações. Ó o Fucão. Chama. Bora.